we found that one of the requirements from our company, based on the fact we have different plants worldwide, was to have a tool that was giving the chance to our employees around the world with Beas software. It's very simple. With one click, you can have all the data you need, and it's very simple to use, very simple to analyze the data, and according to your results, that's one of the best solutions in the market. SAP Business One und Beas zeichnen sich vor allem durch die einfache Bedienung und klare Strukturen aus. Außerdem bietet SAP Business One und Beas eine bessere Vernetzung mit unseren Kunden und eine bessere Kompatibilität. Do ponto de vista logístico, Beas Manufacturing também, ele trouxe esse ganho de tempo, mas junto à rastreabilidade. Então assim, ganho de tempo e eficiência com segurança, você tem um processo na tua mão e com isso os lucros vão aumentando. Se você tem a certeza que está fazendo um bom trabalho, com mais tranquilidade e com maior velocidade. Integramos Beas a nosso processo de fabricação com a intenção de levar o controle das ordens de fabricação, de ensamble e poderlo integrar ao ERP. Nossa surpresa foi que descobrimos que é uma mega calculadora de custos. L'uso di SAP Business One e Beas ha facilitato e ha migliorato tantissimo il mio lavoro personalmente. L'utilizzo del programma è intuitivo, vicino all'utente e le informazioni possono essere raggruppate in un unico posto che facilita enormemente tutte le ricerche di informazioni in caso di offerte o altre domande che possono nascere in futuro. Durch den Einsatz von Beas Manufacturing schaffen wir nicht mehr wie bisher einzelne Module und daraus ein Produkt zu erstellen, sondern wir erstellen ein Produkt und durch einen modularen Aufbau. Und genauso durch diesen modularen Aufbau haben wir die Flexibilität, in den Produktionsbereich das Material so einzusteuern, wie wir es genau brauchen. I would describe Beas Manufacturing with three words: efficient, cost effective and easy to use. Sin Beas ya no podemos vivir nosotros aquí.